Open mo nga sa mga... Wow! Maliit. Chisay. Hello! Wala pa yung anak namin. Ay, ayan. Ito sa akin. Tsaka chicken nuggets lang sa akin. Ayan yung sa akin. Sa kanila burger. Hi, Pepe. Kain tayo, guys. Obrigada na. Oi, Gil. O pessoal tá ferrado. Se o pessoal não souber ler, nem comer, não consegue mais comer. Ele não sabe ler. Não, pode ver sua mão. Tudo bem, né? Agora? Que nem a Dora não sabe ler, como que ela vai comer? Dora? Passa fome. Quero barbecue. Esse aqui não é barbecue. Você não falou? Não tinha barbecue, só tinha arroz. Foi mal. É pimentado, isso aí. Não sei se tem casa. Por que vamos tentar essa não come? Já parou. Gutom na rin, guys. Galing kami na Malinco. Ang merkado. Alas 3 na ibig ko. Makapun. Kain tayo. Kain tayo? Thank you.
mukbang. Rupir ano? Ayan si guys. Pilipina daw, hindi daw gusto ang pan. Kanin lang daw. Agora? Esqueci. Ó. Tá muito bom. Você esqueceu sua esposa. Eu deixo bastante você no batom também, só um pouquinho. Porque bastante cheddar é isso? Eu gosto. Eu gosto, vamos comprar aí. Só leva o seu que eu também não gosto. Busog na po guys. Asan na sleeping? Kede? Come. Bye.
Kain busog. Tulog na naman pag agdating sa bahay. Kain pa more. Basta ganyan guys, kain siya marami. Salamat. Thank you very much. Bye-bye. Bye-bye, Sawa. Bye-bye, Pipin. Bye-bye. Mmm, bye.